Thank you.
do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor Jesus, que ama as crianças, ama cada um de nós, esteja convosco. Ele está no meio de nós. Vós que dais o cimento ao comido e o pão a quem tem fome. Fazei que nesta terra brotem abundantes frutos, a fim de que o vosso povo, saciado pelos vossos dons, possa louvar-vos sem fim, agora e por toda a eternidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que a Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
vida em paz e o Senhor nos acompanhe. Thank you.